Tchau, cara. Relaxei. Fica de boa. Fica de boa que amanhã bem cedinho você tá livre. Como um passarinho. Cara, isso é bem pesado, hein? Fazer uma caminhada é bom. Emagrecer. Ficar esbelto. Que nem eu. Sabe? Mudei pra cá, mas não se preocupa não com o barulho dos cachorros. A vizinhança é legal, é bem calmo aqui. Demorei um pouco pra acostumar aqui quando vim há 2 anos atrás pra cá. As luzes assim me incomodam um pouco, mas com o tempo você se acostuma. Pintei aqui sozinho, você gosta de verde, né? Se combina com a casa, a cor da casa. Eu gosto de verde que passam lá. Aquela coisa calma. Sim, você não se preocupa. Só demora um pouco pra você se acostumar, mas quando se acostuma. Você tá tenso, cara. Relaxa. Escuta a música. Música. Você gosta de música? Hoje em dia a indústria fonográfica não tá muito bom não, cara. Que música brasileira. Mas eu gosto de música, né? Não importa o. Não importa o gênero. Música purifica. Mas você sabe, né, cara? Poderia aqui ficar te olhando e silenciosamente, sem ninguém saber, poderia te matar a qualquer momento. Mas eu não quero fazer isso. Bora nos conhecer melhor. A ideia. Se bem que você não está em condições de conversar mais. Música. Cada um tem seu estilo. Você gosta de música, né? Você tem cara de que gosta de pagode, escuta um pop, sabe? Uma vez fui no pagode. Tá escutando? Uma vez fui no pagode, cara. Sabe? O som era. Dava pra levar a noite. Conheci uma gordinha lá. Era gordinha, mas dava no tranco, sabe? Calma, cara. Calma. Não vou te pegar, não. Primeiro que você é feio pra caramba. Cara, como você é feio. Não vou comer o seu cozinho, não. Você é muito feio. De onde você é, cara? Hein? Sabe que lá na minha cidade tinha tanta gente feia, mas tanta gente feia, que todo mundo era solteiro. Aceita um pouco de água, tá? Um copo de água. Fica aí. Já tomou água? Claro, né? Já tomou água. Mas já tomou água com sede mesmo, sabe? Você toma um suco, você toma um refrigerante. Mas quando você toma água, é outra coisa. Isso aqui me relaxa. O médico me disse
preciso me relaxar mais. Eu ando muito estressado. Preciso ficar mais calmo. Relaxado assim, sabe? Igual você. Esse sedativo que eu te dei aí te deixou nas nuvens, né? Preciso ficar assim mais vezes. Mas uma vez eu fiquei bem estressado mesmo, saca? Bem mesmo, cara. Fiquei estressadão. Sabe que é ficar 5 anos no mesmo trabalho, sem nunca ser notado, sem nunca receber um elogio do seu chefe. Grande otário. Odiava aquele maluco. Nunca olhou na cara dos seus empregados. Nunca deu um elogio. Até que um certo dia, cara, chegou em mim. Fiz uma boa venda, sabe? Trabalhava com vendas, com sócio. E fiz uma boa venda e ele veio até mim. Parabéns. Fez um grande trabalho hoje. Aquele dia eu mereci meu reconhecimento, sabe? Eu tive meu reconhecimento. Por um dia, mas eu tive. Tá estando, cara. Achei. Naquele dia eu fiquei feliz de verdade. Ele levantou as mãos até a minha direção e falou assim, parabéns. Eu contribuí, fiz apenas o meu trabalho. Aí ele foi embora. Naquele momento eu estava muito feliz, de verdade. Poucas vezes eu fiquei feliz assim. Mas nem sei porque eu fiquei tão feliz que... Eu nem gostava muito do trabalho, sabe? É mais necessidade mesmo. Quando você trabalha, você só trabalha pra viver, sabe? E era isso que eu tava fazendo. Vivendo pra trabalhar. Mas eu fiquei tão feliz que eu tive que falar isso pra alguém, cara. Pra alguém. Mas no meu mundo, assim, não tem ninguém, cara. Não tem ninguém, então eu... Fui beber pra comemorar e fui no bar. O bar não era tão perto do trabalho, mas eu fui. Eu gostava de ir lá. Quando tinha o pessoal da antiga, que trabalhava comigo antes de sair, e a gente ia lá comemorar, sabe? Saideira, toda sexta. Fazia um esquenta, sabe? Esquenta, curtia as baladas por aí. Eu fui lá nesse mesmo bar sozinho, cheguei sozinho. Era 7 horas da noite. Cheguei, pedi o primeiro drink. Paraíso. Assim que eu pedi, eu vi aquela beldade, sabe? Vestidinho florido, corpinho violão. Cabelos pretos, até a altura da cintura. Os olhos meio verdes, esverdeados assim, meio sua camisa, sabe? Só que mais claro, chamava bem a atenção. Lembro como se fosse hoje. Eu lembro tudo, cara, eu lembro tudo, sabe? Eu lembro da noite como é que tava. Aquele cheiro de mato, de praia, assim, quando você vai pra praia. Tem aquele cheiro de... Aquele cheiro nostálgico. De sol. Eu fui assim e vi ela vindo na minha direção. Ela veio e chamava muita atenção. E naquele momento eu fiquei anestesiado. Eu fiquei com inveja dela, mas também eu queria elogiar ela, sabe? Alguma vez na vida, na maioria das vezes da vida. Cadê, cara? Escuta aí, né? Queria chamar atenção assim uma vez na vida, sabe? Não sei se pra você agora tá sendo assim, mas pra mim tá. Ela veio em minha direção, sentou ao meu lado, assim. Aquele cheiro de perfume, de flor, sabe? Tava combinando muito com ela. Lembro como se fosse hoje. Aí eu ofereci um drink pra ela. Ela aceitou.
perguntei se ela tava sozinha. Mas aí até então o meu intuito não era de conhecer ela, de sair com ela. Eu admirei a beleza dela, sabe? Mas eu queria mesmo era falar pra ela o que eu tava sentindo, falar do elogio do trabalho, sabe? Falar assim pra ela: hoje meu dia valeu a pena, eu só queria conversar com alguém. Até que então, a gente conversando, poucas palavras, sabe? Ela era uma mulher tímida, tímida rejeitadora, sabe? Não tão tímida assim, mas a ponto que você tem que se esforçar muito pra trocar ideia com a mulher daquele jeito. Mas eu fui falar com ela. Ela deu primeira bebida e tomou primeiro gole. Deu primeiro gole. Aí eu falei com ela: noite bonita, o que você tá fazendo aqui? Ela: o que você acha? Eu fiquei meio constrangido, né? Do tom irônico dela. Fiquei meio constrangido, foi muito irônico. Eu, como um cara tímido, eu apenas dei aquele sorrisinho. Falei: é, você veio do trabalho, o que você tá fazendo aqui? Ela: vim beber. Ela bebeu. E a marca do batom ficou no copo. Manda aí, cara. A marca do batom ficou no copo, sabe? Aquele perfume exalando, assim. Falei: nossa. Mas aí eu fico comentando, fico conversando. Eu acho que eu conversei até demais. Mas era isso que eu queria, sabe? Eu queria a atenção dela naquele momento. Eu queria só a atenção dela. Eu não queria saber o que ela tava pensando, nada. Eu só queria que ela olhasse pra mim e entendesse um pouco da minha vida, sabe? Entendesse um pouco da minha vida, me escutasse. Mas aí quando eu bebi e ela terminou de dar o último gole, alguém chamou ela e ela nem se despediu, nem agradeceu. Vem, cara, nem agradeceu. Espera, calma, relaxa, cara. Calma, cara, relaxa, cara. Relaxa, cara, calma. Fica esperto, viu, cara? Relaxa, relaxa. Você tá na minha casa, minha residência. Fica de boa. Não vou te machucar, não. Relaxa, mas você tem que me escutar, sabe? Não seja igual ela. Se bem que você não pode ir embora, né? Você não tá em condições de ir embora. Mas foi o que ela fez. Ela foi embora. Naquele dia, aquele momento, cara, fiquei puto, sabe? Fiquei puto, puto. Puto, puto. Ela foi embora com aquele grupinho de amigos. Bando de playboy. Puto. Simplesmente foi embora. Me deixou lá. Então eu terminei o meu drink. Dei aquele último gole. Me refresquei. Me rejuvenesci. Depois de ter levado, não fora que eu não queria nada com ela. Aí eu fui no banheiro. Aquele banheiro imundo. Não sei porque esses banheiros de bar, sabe, são tão nojentos. Nossa, nunca entendi. Dá nem vontade de lavar as mãos, sabe? Enfim, eu lavei as mãos. Voltei. Ia pedir mais alguma coisa, ia ficar mais algum tempo lá, mas não. Eu já tinha ganhado o dia, mas aquela gata lá, ela meio que deu uma esfriadinha no meu dia. Então, eu resolvi ir embora. Indo embora, assim, na frente do bar. Quem eu encontro? Ela. O mesmo perfume, o mesmo rosto, a mesma beleza. Tão bonita e tão ordinária. O que eu fiz, cara? Foi cumprimentar ela, né? Foi ser educado. Ao contrário dela, que nem agradeceu o drink que eu paguei pra ela. Fui até a direção dela. Ela tava. Ela me viu e ficou um pouco assustada, né? Mas aí eu falei:
Boa noite, estou indo embora. Para onde você vai? Ela não me respondeu, fez uma cara de deboche. Eu falei, isso que é me acostumar. Aí eu vim embora. Aí eu virei. Mas alguma coisa no meu coração falou, não deixa assim não. Não deixa assim. Eu virei e dei um tapão na cara dela, cara. Aquele tapão. Ei, sabe? Aquele. Que se deixa a marca assim. Ela era branquinha. Ficou vermelhão. Assim que ficou vermelho, ela caiu no chão. Eu apenas virei as costas e fui embora. Sabe? Preciso de atenção, cara. Escuta aí, olha aí, olha pra mim. Preciso de atenção, necessito, sabe? Necessito de atenção. Só odeio essas pessoas que ignoram as outras. Eu odeio esse tipo de pessoa. Gente falsa. Gente que não dá atenção pras outras. Gente que ignora. Vê televisão, cara. Você gosta? Eu gosto, depende do programa. Tem pessoas que falam que televisão é um câncer, né? Eu acho que câncer mesmo são as pessoas que assistem, por exemplo, um jornal e não estão nem aí com nada que acontece com o mundo, sabe? Com a crise econômica, com a seca no Nordeste, com a fome na África, não somente na África. Creio que nas ruas de São Paulo, do Sul, do Norte, tanto faz. Eu posso até... Acordei, cara. Acordei, tá escutando? Escuta aqui, cara. Você tem que me dar atenção, sabe? A seca, sabe? Tudo isso, cara. Sabe? Isso me incomoda. Eu posso estar sendo hipócrita, mas é a verdade. Mas quem não é, né? Cada um assiste o que o programa que quer. A televisão tá aí pra isso. Sabe? Você tem. São oferecidos umas dezenas de programas e você aceita, você assiste. É a vida, você aceita. Você assiste uma novela, sabe? A novela que é uma merda, pra. Que, só pra obter ibope, audiência, pros artistas, os caras famosos, sabe? Mas e daí? Se você não. Se você reclama, não assiste, cara. Só isso. Você escolhe o programa que você assistir, pô. Já era. É. Então, cara, eu vou dar uma aliviada aí pra você, beleza? Eu vou tirar essa armadilha da sua cara. Mas não grita, evita qualquer barulho, transtorno. Tem uns vizinhos aí. E eu não quero incomodar ninguém, tá ligado? Se algum barulho. Alguém souber de alguma coisa, vão vir aqui. E aí? Vai ser problema. Mas vai ser mais problema pra você. Fazer você calar a boca é mais fácil. Vou tirar, mas não quero usar violência por causa disso. Melhor. Tá com sede, cara? Me solta, velho. Tá com sede? O que você quer, velho? Eu sou pobre, porra. Eu tenho dinheiro, velho. Cara, se eu quiser dinheiro, eu só tava um banco. Eu só tava um banco, não roubar um pobre igual você. Hein? Eu quero atenção, cara. Eu não quero dinheiro. Velho, me solta, cara. Você tá muito louco, velho. Roubar um banco. Não, velho. Você tá muito louco. Vem cá, vem, vem. Não, velho. Tá... Ó, vou te mover aqui, de boa. Você cala a boca, viu? Mas boa, eu tô de boa. Você... Beleza, tá bem. Ó, ajuda, você tem que ajudar. Vem cá. Solta, cara. Solta o quê, cara? Solta o quê? Acho que você não tá em uma situação favorável a fazer pedidos, sabe? Vou te soltar quando eu quiser, sabe? Você vai ter que me dar atenção, somente isso. Porque...
minha vida é isso, cara. Venho do trabalho pra casa, da casa pra algum bar. Se não tem bar, eu vou até a bebida, bolso e venho pra cá. Não sei onde estão os meus pais. Moro sozinho, mudei pra cá, como eu já disse aqui, atrás. Aqui a minha vida é solitária. Só bebendo o velho uísque, escutando o som e indo pro trabalho. Às vezes vou pro trabalho bêbado, às vezes não. Às vezes eu varejo, mas beber e trabalhar, assim eu levo a vida. Mas como é o momento, você vai ficar aí e apenas me escutar sem fazer pedidos. Um pouco de atenção, que é pra isso que a gente tá aqui, ou seja, pra isso que você tá aqui. Solta, cara. Cansei dessa palhaçada, velho. Começar a gritar, mano. Sem maldade, me solta, velho. Me solta, cara. De boa. Sem maldade, por favor. Peraí, de boa. De boa. Deixar você sem, mas você fala demais, é chato. Você... Mas você é bom ouvidos, viu? Você escuta, você sabe escutar. É o mínimo que você pode fazer nas suas condições. Mas isso me lembra meu pai. Meu pai falava que precisaria ser alguém na vida, sabe? Se alguém tem uma chance de buscar as oportunidades. Buscar o quê? Oportunidade em quê? Aí ele veio falando no pé do meu ouvido. Veio falando. Falava muita coisa. Sobre eu ser homem, sobre ser gente, sobre constituir uma família. Toda essa babaquice de sociedade aí. Todo esse clichê, isso me cansou, tanto é que quando eu virei pra ele, ele deu um socão na cara dele, e pegou bem nos óculos, e dos óculos quebrou a lente do olho direito e perfurou a íris dele. Na hora ele me expulsou de casa, me expulsou na hora, não falou mais nada, só olhou aquele olhar que eu lembro como se fosse hoje, aquele olhar profundo, olhou e disse assim pra mim: a partir de hoje você não é meu filho, pegue suas coisas e vá embora da minha casa. Aí eu juntei minhas tralhas e fui pra cidade. Cheguei na cidade com minhas coisas. E o que eu me tornei? Hoje eu sou alguém. Sim, sou alguém. Um ser humano que cata pessoas nas ruas. Pessoas desconhecidas. Gente que nunca vi na vida. Mas que olho e escolho a dedo. Será você. Igualmente você. Você era um desconhecido. Não mais. Não mais um desconhecido. Agora a gente se conhece, criou um vínculo, não foi? Agora você sabe da minha história, eu não sei da sua, mas você tá aqui pra me escutar, pra escutar a minha história. A vida é ingrata, cara. Me solta, para de ser frouxo. Para de ser frouxo. Relaxa aí. Boa. Tá
se mijando de medo aí. Que isso, cara? Seu louco? Mijando no sofá aí. Seu louco, cara. Para, cara, seu louco. Seu louco, se não parar aí, eu vou contar essa porra, hein, cara. Você é doido? Sofá aqui, semi-novo, várias histórias. Sofá em que eu dormia e que eu fugia pra caramba, cara. Seu louco? Várias histórias aqui. Isso aqui não vou trocar esse pano, não. Por sua culpa. Louco, depois você vai limpar isso aqui, hein? Seu filho da puta. Tá pensando que tá aqui de graça, tá sentado no meu sofá. Eu ofereci várias bebidas pra você, você não quis. Então fica de boa aí, viu, seu otário. Assiste a TV aí em paz. Bati meu carro. Grande prejuízo. Mas eu descontei tudo nela. Eu tava no parque. Eu era bem pequeno. Tinha uns 7 anos de idade. Tava com meu pai. Ele me levou naquele parque pela primeira vez na vida. Bons tempos. Tocava uma música muito boa, que eu não recordo mais. Mas o sentimento que ela me trazia era muito bom. Aí eu fui naqueles brinquedos que vão bem alto, sabe? Lá em cima, assim. Parece que você tá voando. Aí quando você desce, dá aquele medo. Aí quando bateu aquele medo, eu já mijei nas calças. Sabe? Mas é normal pra uma criança. Muito normal pra uma criança de 7 anos de idade. Mas aí, quando eu desci daquele brinquedo, meu pai veio em minha direção, já me xingando. Você é louco? Por que você mijou nessa calça? Calça nova que eu comprei pra você. Mas eu era criança, era normal. Alguém da minha idade ter mijado. Foi um acidente. Foi pura emoção. Muito medo. Mas tanto é que ele pegou uma torneira. Me molhou todo. Ligou aquela mangueira em cima de mim. Tacou água, falou. Isso aqui é pra você aprender a nunca mais mijar nas calças. Tirou todo o mijo com a água da torneira, com a mangueira. Esse foi um dos motivos que eu também odeio meu pai. E espero que
faço o mesmo com você, né, cara? Te molhar inteiro. Senão, além de eu limpar teu mijo, que é uma coisa que é totalmente desagradável e que eu não quero fazer, não quero limpar sangue também, entendeu? Fica aí, cara, beleza? Fica aí. Sangue me lembrou música. Sangue da alma. Tá com fome? Não. Tá com fome? Não.
Não. Beleza. Vou preparar um pão ali. Com manteiga. Que é o que eu posso te oferecer. Ainda não recebi, então. Esses dias, comprar um pão na padaria. Ah, parecia que aquele pão tinha uma semana, sabe? Pão velho. Fiquei doido, quase que voltei lá na padaria pra reclamar. E se eu voltasse lá, eu ia trazer o padeiro também. Cara aí que não sabe fazer a arte de fazer um pão, que tem a arte de preparar também o pão. Pai, esqueci. Quando você mora sozinho, você tem que fazer tudo. Preparar um pão, assim como qualquer coisa na vida, tem que ser como uma arte. Você corta ele de cima pra baixo. Ó, tá sentindo? Sobe aquele cheiro de trigo. Cuidadosamente. E passa no pão. Tem esse ritual meu que eu... que quando eu passo manteiga no pão, eu sempre começo pelo lado direito, né? Pela fatia direita do pão. Não sei porquê, mas... Eu gosto de bastante manteiga no pão, sabe? Dá aquele gosto. Da manteiga, mas também não tira o gosto do pão. Muito bom. Sabe, às vezes tem que admirar as coisas mais simples da vida. Como passar manteiga no pão. Ou ver você acorrentado daqui. Muito lindo. Não você, cara. Você vem pra porra.
sabe que tem que mastigar adequadamente 40 vezes, né, pra ter uma boa digestão do alimento. Geralmente eu não sigo isso, mas... tem que saborear bem o pão na manteiga. Preciso, cara. Certeza? Tá muito bom, né? Mas... você vai ter que comer, cara. Sabe por quê? Porque você não vai sair por aí falando pras reportagens e à toa que você não comeu nada. Que você passou fome. Você vai ter que comer. Nossa, além de tudo, você me dá um pão velho, cara. Caralho, velho. Sabe? Uma vez. Não o penúltimo. Um cara veio aqui. E falou que... que eu coloquei a faca na boca dele. Eu só fui tirar o fiasco de carne que tinha na boca dele com a faca. Normal. Isso aqui. Tem que comer e aproveitar a refeição. Quer mais? É muito bom. Muito, muito bom. Não sei se foi porque eu preparei, mas o pão e a manteiga já estava preparado, né? Não sei se foi a forma em que eu os coloquei, mas está divino. Não sei se é a fome também. Não sei se é a minha fome ou a sua necessidade de ir embora. Do que eu faço, cara. Sei que é loucura, mas hoje em dia a convivência tá muito, muito artificial, sabe? É por intermédio de redes sociais, as pessoas se escondem atrás de seus computadores pra conversar, pra ser alguém que não é, sabe? Pra ser alguém que não é, cara. Isso é errado. Assim, a sociedade tá
construindo pequenos monstros, assim como eu. Eu não sou nenhum monstro. Apenas fui criado assim. Talvez eu desenvolvi essa fobia de tentar conversar com alguém e não ter a atenção que eu mereço. Esse é o único método que eu achei de trazer as pessoas pra cá, de meio que sequestrá-las. Você é a 10ª pessoa. Louco. Você é a 10ª, mas se a governo não dá assistência para as pessoas, para essas pessoas, como eu, como eles dizem, loucos, mas eu não sou nenhum louco. Eu tinha uma coruja, gostava muito dela, não sei se ela gostava de mim, que não sei se que toda vez que eu chego perto dela, ela batia as asas. Não sei se era porque ela queria voar ou estava se sentindo ameaçada. Toda vez à noite ela, quando eu fumava uma e abria a janela, ela voava. Batia, não sei pra onde que ela ia, só ia pro ar, pro céu, assim. Eu via ela partindo. O nome dela era Rose. Eu tinha ela há 3 anos. Quando eu mudei pra cá, eu trouxe ela. Mas teve um dia que ela foi embora e nunca mais voltou. Tenho saudades dela. Já teve algum animal de estimação? Não. Dizem que as pessoas que não têm animais de estimação não têm um bom coração. Você também não tem nada, hein? A moral. Cara, eu amo cinema. Tava vendo um filme antes de você estar aqui, mas o filme era ruim pra caralho. Filme romantizado, muito ruim, clichê puro. Quase vomitei de tão ruim que era o filme. Que eu fui pra fora, pra rua, caçar alguém pra conversar. E você foi o sortudo, cara. Mas tudo eles querem romantizar. Já não basta as novelas, sabe? Eu amo cinema. Minha vida inteira daria um filme. Mas eles só dão atenção pra esses filmes nacionais de merda. Os melhores, os cinemas que não são tão famosos de filmes, mas eles não estão aí na borda. Estão direcionados ao público esses filmes ruins. Não de histórias de verdade. Até eu no banheiro faço um filme legal. O que você quer, cara? Pronto, né? Porra, tô chato pra caralho, velho. Fica quieto um pouco, meu. Sabe quem fala demais acorda com a boca cheia de formiga, né, meu querido? Respeito. Seus contatos.
as fotos dela aqui. Fica isso na moral aí. Alô? Tudo bem? Oi, então. Aqui é o João. Eu tô com o Fernando aqui. Ele tá bêbado na minha casa. A gente foi pra uma saideira. Acho que ele não é acostumado a beber e ficou meio mal. Aí eu trouxe ele pra minha casa. Mas tá tudo bem com ele, viu? Qualquer coisa eu ligo, você retorna. Beleza? Ok. Tchau. Nossa. Mas que voz, hein, cara? Será que ela toparia sair comigo? Uma conversinha comigo? Será que ela toparia isso? Te avisei. Tá, avisei, mano. Só queria um papo, cara. Pão aqui no meu dente. Você faz isso? Bom, quem te deu essa liberdade de sair assim? O primeiro saiu, fugiu, mas eu não vou vacilar de novo não. Você não vai sair não, você não vai fugir não, beleza? Te tratei bem, tô te tratando bem, sendo bem tratado. Se você fazer mais alguma besteira, vai sair sangue aqui, hein? Não quero que passe em seu aqui, não. Já falei. Falei isso aí. O que você fez aí, ó? Gente, dormi em paz. Fica de boa aí. Fica quietinho. Assiste uma televisão. Falta um pouco de tempo ainda pra você ir embora. Se tiver sorte, eu te solto. Aí depende de você, depende só de mim. Você tem que me ajudar. Você tem que me ajudar a te ajudar. Falaram que eu ouvi dizer que você era o brincalhão da turma, o mais engraçadinho. Que fazia piada. Fiquei interessado em você, sabe? Pô, esse cara aí, ele sabe trocar uma ideia, ele sabe escutar, ele vai me escutar direitinho, ele vai me dar um pouco de atenção. Aquele cara de fala mansa, aquele esperto olhão que faz gracinha com todo mundo. Soube disso por intermédio de, sabe, eu sou um insano da sociedade. Tudo que eu quero eu consigo, tá? E tipo,
conhecer ou conhecer a garota que vai passar ali na rua, posso conhecer ela, posso conhecer qualquer pessoa, é só trazer aqui, deixar aí como você, sabe? Por mim não tem diferença. Mas o que ficar aqui, o que fica aqui na minha casa, fica na minha casa. Nada sai daqui, entendeu? Tudo que você escutou, tudo que você ouviu vai ficar aqui. Vai. Você pode falar lá, mas sobre mim, cara. Você não vai atrás de mim, né? Sacou? Muitos falaram aí na TV. Falaram que eu tratei mal. Falaram que eu não os alimentei. Pô. Te ofereci pão com manteiga. Pão delicioso com manteiga. E suquinho. Sabe o que é isso? Te trouxe na minha humilde residência, agora você tenta fugir. Você não é um brincalhão? Vamos brincar um pouco, cara. Você não é um brincalhão? Brinca aí. Brinca aí. Brinca aí. O que eu vou fazer com você? Não vou fazer nada com você, não. O que você acha que eu vou fazer? Daqui a pouco você vai estar aí livre, hein? Falar mal de mim. Falar de sua aventura. Vai ficar famoso. É, vai ficar famoso, cara. Vai aparecer na televisão. Nesses jornais sensacionalistas, nesse câncer da mídia, sabe? Quem sabe sua história vira até um filme, cara. Já pensou virar um filme? Você ficar famoso, seu otário. Mas você é um escutante, cara. Você me escutou direitinho. Cuidado aí, não passe em frente à minha residência de novo não, viu? Pra você não ter má sorte comigo. Que eu posso estar num dia ruim ou com má fé. Isso não vai ser uma coisa boa não. Evita meu contato. Já aproveita que já tá quase amanhecendo. Você vai embora. Vou te liberar. Foi uma boa conversa, viu? Conversei bastante. Mas merecendo um café, para os ânimos, pra animar, pra preparar um. As coisas que eu mais gosto de fazer, preparar um bom café brasileiro, bonito. Eu lembro quando era pequeno, o cheiro do pó, vem fazendo café, preparando café, sabe? O cheiro do café, recordo a infância, eu sentava, era preparando.
cheiro de café e nem de doce. Tanto o café pode ser preparado na máquina, no fogão, não importa. O gosto é o mesmo. Forte, meu vício, por isso que eu ando estressado. Dizem que café acelera, ando acelerado demais. Gato comeu a língua? O café vai esquentar a sua língua. Gosta de café, né? Você não gosta de nada. Não sabe de café, cara. Não sabe o que tá perdendo. Cheiro maravilhoso. É, cara, tá uma bagunça aqui nessa pia, hein? Acho que vou pôr pra você lavar, hein? Fez nada, só ficou sentado aí. Tá merecendo. Mas antes vou tomar um café. Ah, esse cheiro é muito bom. Esse cheiro acorda. Cheiro vívido, cheiro forte. Do jeito que eu gosto. Pouco açúcar. Você gosta de café, cara? Tá oferecido um cafezinho aí? Que é muito bom. Esquecido. Isso aqui é muito bom, pode falar. Acho que já falei demais. Só um pouco da minha raiva foi descontado em você. Falou, meu querido.